tarde vai se ver na Globo. Globeleza 2024 tingindo de verde e rosa a passarela dos desfiles. Vem aí, não deixa o samba morrer. Você me vira a cabeça, você é um negão de tirar o chapéu. Alcione e Mangueira, vamos pro esquenta porque isto vai ser uma loucura. Ei, alô, alô. Ei, alô, ei, som. Mangueira. Continua aqui no Setor 1 com essa galera animadíssima, preparado para ver Alcione. E é o seguinte, a gente tem... De onde você é? São Paulo! Sergipe! Espírito Santo! Ou seja, o Brasil do Brasil querendo ver Alcione. Agora fala pra mim, que importância é essa da gente poder homenagear Alcione? Aqui na Sapucaí, no Setor 1, não podia ser diferente deixar de homenagear a Alcione, o empoderamento feminino da mulher negra que criou essa instituição maravilhosa, a Mangueira do Amanhã. E só podia ser uma mulher, só podia ser do Brasil. Vamos lá, pessoal, e não deixe o samba morrer! Vamos lá, então? Não deixe o samba morrer, não deixe o samba acabar. O morro foi feito do samba, e samba pra gente sambar. E vamos que a festa continua. Não deixe o samba acabar. O povo foi feito. Presentes no Carnaval 2024. Pitsbet. Vale a pena se jogar. Brahma. É no Carnaval que a Mangueira transborda. Red Bull. Aquele que te dá asas. Light. A energia que move sonhos passa pela Light. Águas do Rio, estamos juntos e vem aí, Estação Primeira de Mangueira. Saudando, homenageando Alcione. Flores em vida, né? Homenagem a Alcione vivíssima. E a sua escola do coração, a Mangueira, vai ser um absurdo isso aqui. Isso aqui vai tomar todo mundo de emoção de novo. Que noite maravilhosa. A Dandara tá por aí, né? Tá, né? E tá passando bem, como sempre, no camarote. O que será que ela tá fazendo? Com quem que ela está agora? Quem será? Babi, que tá aqui na Frisa, mas daqui a pouco vai estar aqui, ó, desfilando nessa avenida. Eu tô tão emocionada, eu ainda não decantei isso. Saí desfilando na Mangueira e com a Marrom, ai, serei a vida, né, gente? E, Fabi, é a primeira vez que você desfila? Não, eu já desfilei em outras escolas, mas na Mangueira com a Alcione. É como se fosse a primeira vez. Eu tô sabendo que você vai apresentar um programa. Mais um, amiga, mais um. Agora no meio do ano tá chegando Estrela da Casa. Tô super feliz, tô muito animada. É, primeiro a gente tem um BBB inteiro pela frente, né? Mas tudo bem, a gente concilia um carnaval, um negócio. Daqui a pouco um outro programa vai dar tudo certo. Vivi, hoje é só curtição. É. Hoje o coração já tá menos... Hoje eu tô assim, ansioso. Relaxada. Hoje é só pra curtir, prestigiar, né, as outras escolas. E que eu amo esse lugar, né? Acima de tudo. E esse lugar te ama? É, eu amo carnaval desde criança, então eu tá aqui é mágico. E agora realmente passou toda a atenção do meu desfile ontem e hoje eu tô curtindo. E nós também estamos curtindo. Curtindo muito. Não é verdade? Vamos lá pra pista, vamos lá. Vamos? Vamos. Bora. Em seu desfile, a cultura do Maranhão, a força do samba e da mulher brasileira,
numa homenagem à cantora Alcione. Imagina o coração da Alcione, gente. Atenção! Sabuca, eu olho pra ela e só lembro daquela frase. O morro foi feito de samba. Vem de aí samba a pra gente. Primeira samba. De Mangueira. Hoje nós estamos aqui para honrar e prestar honra à nossa madrinha, a minha colega, Alcione Marrom. Alcione, que não é uma qualquer, representa muito para a gente da Nação Mangueira. Então, nós fizemos a nossa parte. Agora vocês, chão da escola, todos os segmentos, vamos entrar com sangue nos olhos. Vambora, Mangueira! Chegou, a Mangueira chegou. Chegou, a Mangueira chegou. De Hélio que honraram meu nome, levo a arte como dom do Brasil em tom marrom. Muito prazer, galera. Eu sou Alcione, a negra voz do amanhã, e não sou uma qualquer.
Toda a potência, toda a tradição de Mangueira com Alcione, tão querida por todos, querida pelo Brasil inteiro, reconhecida pelo Brasil inteiro. O que vai ser isso aí, gente? Essa combinação poderosa de Mangueira com Alcione. Mangueira tá na avenida, já entrou. Vamos, Mangueira! Mangueira, fundada em 1928, eu não consigo ficar parada, então vou continuar assim. Foi do Mestre Cartola, minha gente, a sugestão de adotar o verde e rosa como as cores da escola. A Mangueira coleciona 20 títulos no Carnaval do Rio. É muita coisa, Escobar. É muita coisa. A Mangueira tem muitas estrelas, né? Meu Deus, você falou no Cartola aí, são tantas. Tem estrela no Barracão também. Meu nome é Augusto César, eu sou na Mangueira há 26 anos. Sou aderecista e chefe de equipe aqui na Mangueira. O desfile da Mangueira esse ano traz Alcione, são 50 anos de carreira e vai ser uma expectativa grande na Marquês de Sapucaí. Eu acho que vai levantar todo mundo, o samba, o enredo. E vamos
vamos lá, que o título vai vir para a Estação Primeira de Mangueira. O título é nosso, Mangueira. Augusto César, mais um que chega dizendo que o título é dele. Esse negócio, essa briga vai ser complicada, Milton Cunha. E a Mangueira, ela ganha quando ela traz divas, quando ela traz grandes nomes da canção, né? Ela tem um histórico aí de MPB e glória. E trazer a Alcione, trazer toda a trajetória da Alcione é recapitular a coragem de todo brasileiro. E aí, eu acho que o Brasil inteiro se sente dentro dessa, porque a Alcione é uma unanimidade. Colocar ela como o amanhã, como a voz do amanhã, é muito legal. Bora explodir, então? Vamos explodir, Mangueira! Vamos explodir, Mangueira, viva, aqui na Sapucaí, minha gente! Estação Primeira de Mangueira, que tem como presidente o Anayara Firmino, presidente de honra, Chininha. Carnavalescos, Anick Salmon e o Guilherme Estevão. Diretor de carnaval, Amaury Van Zeller. Júnior Cabeça. Diretor de harmonia, Elton Dias. Intérpretes, dando aí a voz a esse samba que exalta Alcione, Marquinhos, Arco Samba e o Douglas Diniz. E da bateria, Mestre Taranta Neto e Mestre Rodrigão, Rodrigo Explosão. Mestre Sala e Porta-Bandeira, Matheus Oliveira, Cíntia Santos e o enredo, a Negra Voz do Amanhã. A Mangueira que chega com 26 alas e 7 alegorias, sendo 5 carros e 2 tripés, 3.500 componentes e as cores todo mundo sabe, verde e rosa. Alcione, fundadora da Mangueira do Amanhã com Zica e Neuma. Como será que os carnavalescos Anick Salmon e Gui Estevão vão colocar essa história na avenida? Falem, carnavalescos amados. A Mangueira para esse carnaval de 2024 traz um enredo, A Negra Voz do Amanhã, que é uma homenagem à nossa mangueirense Alcione. E nesse carnaval a gente vai mostrar a relação de fé da Alcione, como ela se torna uma artista popular a partir da sua experiência no seu Maranhão, todas as travessias que ela enfrentou para tentar ser cantora, a construção dessa carreira de 50 anos e como ela, na Mangueira, transforma o amanhã de tantas crianças a partir da Mangueira da Manhã. Tá explicado então. A gente vai mostrar tudinho para você em casa, mas antes, vamos saber de Rodrigo Explosão e Taranta Neto. Eles que comandam a bateria da Mangueira. O que eles estão trazendo para o desfile desse ano? Alô, galera. A bateria da Mangueira vai vir mostrar surpresa para vocês. Nossa primeira bossa vai ser o maracatu, que vai emendar já na bossa do Buma Meu Boi. Usaremos matracas e pandeirões, que são típicos da região de Maranhão, da Alcione. E aguardem, que vai ser muito bom. É isso. Na segunda edição, a gente tem uma bossa entre graves e agudos, onde a gente breca a bateria para a comunidade mangueirense cantar. E voltamos ritmicamente lá no refrão do samba já, fazendo a festa para todo mundo. Esperamos vocês aí junto com a gente. E é isso, tamo junto. Tamo junto, Taranta. Lá vem Mangueira. Vendo a reação na arquibancada, falei da potência de Mangueira com Alcione mesmo. Isso aí vai dar um negócio aqui, um borogodó, hein? A letra do samba pra você. Vem de uma sardinha na China, pra honra, meu Deus,
do chamado de A Negra Voz do Amanhã, tem tudo para brilhar nessa avenida, Milton Cunha. Até porque esse ano a cantora Alcione completa 50 anos de carreira. E a gente pode dizer que ela é a voz do presente e do amanhã, porque ela tem essa ligação com as crianças do projeto da Mangueira também. A Mangueira que traz as crenças familiares da Alcione, resgata essa história da infância da Alcione, a ligação dela com as manifestações culturais do Maranhão, a luta também dela como mulher negra para realizar o sonho de ser cantora no Rio de Janeiro. E ela traz um feminismo passional, né? Então ela sofre, ela fala das histórias da mulher brasileira e aí uma unanimidade maravilhosa. Essa comissão de frente já traz os personagens de toda uma vida, então você tem toda uma imagética dela, dos personagens dos folguedos populares, toda a trajetória da Alcione está aí. Interessante também falar que a construção desse amanhã da Alcione, pela ótica da própria cantora, foi feita de uma forma não cronológica. Não é a infância, depois ela chegando no Rio, e sim, começa pela fé mesmo. Esse primeiro setor traz a fé da Alcione. E a comissão traz ela, cantora, brincando, menina, né, assim, fazendo papagaiada com... Olha o pai que era o Piston. Comissão coreografada pelo Lucas Maciel e pela Karina Dias, que são os atuais donos do Estandarte de Ouro de Melhor Comissão de Frente, estão estreando na Mangueira. Olha esse efeito. Os tocadores de pistão. Lindo. Flutuam como se bonecos fossem. E a comissão começou no Maranhão, agora mostra a paixão da Alcione pela música e a vinda dela para o Rio de Janeiro. No chão, eram os personagens da vida toda. Quando sobe aí nesse palco, é o Music Hall dos anos 50, 60, 70, né? Pretinho, ó, já rolou uma bossa ali, hein? Tô só aguardando, só esperando a minha vez. Essa comissão de frente que mostra um resumo do que é o enredo foi inspirada no verso Feita para Vencer, do próprio samba enredo. Novamente o uso da iluminação. Mas ficando boa parte da comissão no escuro, né? A gente, nesse caso, não consegue ver muito bem a pivô da comissão. E agora eles vão passar para a terceira parte da coreografia. O trompete, o instrumento da Alcione, né? Agora já é o sucesso, né? Já é a estrelona, que a gente conhece, né? A estrela da música. E a fumaça verde-rosa é o máximo. E ela já na Mangueira, a aproximação dela com a Mangueira nos anos 70. E trazendo os frutos de Alcione sobre o tripé na Mangueira do Amanhã. Mestre Sala e porta-bandeira, cantores, passistas, todos os sambistas que ela ajudou a formar, criando a Escola Mirim de Mangueira. Olha que maravilha. Todos celebrando a diva. Ela acabou fundando a vitrine para o artista do morro, né? Quando ela funda a Mangueira do Amanhã, ela está dizendo, olha, essas crianças são artistas. Vamos dar um exemplo para elas. Eu adorei. O Pretinho, difícil tocar trompete? Um LED? Trompete. Trompete com LED? Eu amei com LED. É, pode você ser. Eu penso logo nos brilhos. Ah, olha, o mestre Sala e porta-bandeira. Matheus Oliveira e Cíntia Santos, primeiro casal de mestre Sala e porta-bandeira. Representa o elemento central na homenagem ao senhor, simbolizando o próprio amanhã. E a calça é Bumba Meu Boi dele, toda em canutilhos e fitilhos. Então já temos ali uma bossa modernérrima, nunca vi uma calça dessa. E ela é Cíntia Furacão, ela é absurdamente fabulosa. Cíntia que chegou no ano passado a Mangueira, estreou no grupo especial, já ganhou o estandarte de porta-bandeira. Fazendo essa parceria com o Matheus, que é filho de Xangô da Mangueira. O maior sorriso dessa puca aí, Matheus, cara. E Cíntia, cara, na rodada dela, ela joga a cabeça meio pra trás, assim, e ganha uma velocidade.
ela é danada demais. Rapaz, e você acredita que ano passado teve que jurado que tirou ponto da Cíntia por excesso de vigor? Ah, meu Deus. E é isso que a gente quer ver, a Cíntia com esse vigor, rodando desse jeito. É o furacão da avenida. E desde quando que samba não é vigor, minha Nossa Senhora? Quem é que samba com fleugma controlada? Com todo respeito, mas é um prego, hein? Hoje a gente tem um júri de Mestre Sala e Porta-Bandeira totalmente formado por pessoas advindas do Teatro Municipal. Essa é uma grande discussão no mundo do samba sobre a formação dos júris, né? O corpo de jurados. Olha, gente, eles fazem uma pirueta de mãos dadas em sentido contrário, anti-horário. E é bonito demais ver, porque geralmente a gente espera o horário e eles fazem, eles passam a rasteira na gente. Esse amanhã que a gente tanto está falando, que o casal simboliza, é porque o Alcione tem uma ligação muito forte com um projeto chamado Crianças da Mangueira do Amanhã, uma escola mirim, que acabou se tornando realidade e ficou até responsável por formar novos sambistas que brilham na avenida. A Mangueira tem muito isso das crias da escola. Alcione fundou a Mangueira do Amanhã, mas Alcione também foi a primeira pessoa a doar instrumento para o Império do Futuro, que é a primeira escola de samba mirim da Serrinha. O Império do Futuro, o primeiro instrumento, Alcione que doou para a gente lá. E foi com LED, amado, que... Não, era o trompete com LED. Olha, ela jogou beijo pro júri. Eu amei, porque tem que ser muito descolada para beijo, tchau, tchau, e ela foi. O Predinho, o Império do Futuro, é a grande inspiração da Alcione, né? Pra criar a Mangueira da Manhã, que é a segunda escola mirim. O Império do Futuro gerou essa sucessão de escolas de mirins. Que serviço ao samba, né? E hoje tem uma liga, né? É, e o Império do Futuro foi Mestre Careca. Careca, Tinho Careca. 84. E 87 vem Mangueira da Manhã. Agora já entramos na infância da Alcione. Os Folguedos. Memórias afetivas, o Bumba Meu Boi Branco, o Caboclo de Fita, personagens da crença popular do Maranhão, são símbolos dessa devoção, também da infância da Alcione. Divina Betânia, Pafte, misericórdia. A menina dos olhos de Oiá. Espetáculo abrir com Betânia, hein? Que deferência, não? Nossa. Encontro de duas divas. São amicíssimas. E os balangandães, o velho cajueiro. Esse velho cajueiro é uma canção de Alcione para o pai. O pai dela. É uma canção tocante, o velho cajueiro, onde ela lembra, pai, são remissas. Maria Bethânia, Milton. Maria Bethânia é maravilhosa. Melhor lugar para ela estar, né? É quando a Bethânia foi enredo em 2016, a Alcione teve um papel fundamental. Organizou os convidados, desfilou à frente de um carro. Ela era meio anfitriã, essa ligação da Mangueira com a Bethânia. Bethânia traz na mão uma espada de São Jorge. É maravilhoso. Juntar Alcione e Maria Bethânia. Com espada de São Jorge. Com espada de São Jorge, aí é um aguenta coração. As pretas velhas. Ô, Milton, outra tendência é o pé de passagem, né? As escolas não estão mais trazendo, depois de comissão e casal, o seu abre-alas. Agora eles trazem um tripé, um pequeno tripé de pé de passagem. A alas e o abre-alas vem em seguida, dando mais espaço para que a gente consiga ver essa cabeça da escola. É o resgate de pé de passagens tão antigos, né? Saudando a imprensa escrita, falada e televisada. Daí que foi rainha do carnaval, Careca arrasando. Lais a Rebeca divina. São Luís do Maranhão é terra de toda a esquina tem um boi, toda a esquina tem um tambor de crioula, cacuriá. Ô gente festiva, ô gente divina, todo São João eu me jogo pra lá pra ver tanta coisa boa, tanta coisa bonita. Essa ala representa a ascendência indígena da própria Alcione. Vai,
As múltiplas fés de Alcione começa com o Divino Espírito Santo, as vai misturar com entidades, o Xangô e Ansã, com encantaria. Ela é de muitos guias. E todas as vezes que os carnavalescos encontraram com Alcione, ela se despediu, abençoando eles. Vá com Deus, Virgem Maria e o Espírito Santo. E aí eles sentiram que esse era o caminho do enredo, começar falando da fé da Marrom. Brasil em tom marrom. As baianas que fazem uma referência ao elo de Alcione e o legado de sua mãe, justamente por causa dessa religiosidade no catolicismo. Baianas religiosas, bonito demais. Os pais ali na frente, olha. Esse carro que traz irmãos da Alcione. E traz Dona Chininha aqui, do lado esquerdo do seu vídeo, ex-presidente, filho de Neuma. Essa aí. E aí, Dona Gilda, presidente da Velha Guarda. Velha Guarda. Não, a Dona Chininha é outra, essa aí é Gilda. Essa é Chininha. Chininha, que é atual presidente de honra, né? Nós perdemos recentemente Hélio Turco, que era o presidente de honra da Mangueira, e Chininha foi empossada, consagrada presidente de honra. Hélio Turco, presidente de honra dos maiores, o maior, né? Ganhador de samba enredo da Mangueira. Um dos maiores de todos os tempos, né? O cara era demais. Notem essas esculturas cinéticas rodando aí em cima, uma homenagem a Palatinique, as esculturas móveis. Olha que efeito lindo. Duas pares acopladas nesse carro e tem 50 metros de comprimento. Representando o altar na casa de Alcione, onde ela combina imagens de santos católicos, entidades de Umbanda, orixás do candomblé, além de vários objetos relacionados ao sagrado. Tá parecendo até o quarto da minha mãe. Minha mãe tem também um altar assim. É, elas são de múltiplas fés, né? E Alcione tem esses altares todos em casa e tem um canto só com as fotos dos amigos, tem um canto só com os elementos do Maranhão. Então são todas as devoções dela, né? Tudo nesse carro. E uma fé não exclui a outra. Só reforça. A coroa do Divino Espírito Santo roda no alto do carro. As Nossas Senhoras que Alcione tanto é devota. E os pretos velhos, né? Nas laterais, várias fotos de Alcione. A gente viu ali ela com Emílio Santiago, grande amigo. São as irmãs de Alcione. Linda. Solange Nazaré, Maria Helena, eu amo, amo. E fazer um cafezinho, o quadro que eu tenho no Globo Esporte ali, Alcione deu a honra de fazer na casa dela. Uau. E aí levamos alguns convidados e falamos, rapaz, mas o que eu comi naquela... Era toda hora, cara. E uma irmã diferente com alguma coisa, do Maranhão. Camarão seco. Arroz de coxá. É, Guaraná Jesus. Não, é farofa de pão. Isso aí. Rapaz, mas com um sacode de comida. Então aguarde o setor da culinária. Falou dessas imagens de santos, mas também nesse mesmo altar tem lugar para lembranças de fotos de família, de amigos, música, objetos particulares. Isso é muito característico aqui do Brasil. Aquela mãe que tem um altarzinho, coloca foto do filho, do marido. É ou não é, amigo? É, minha irmã. Os antepassados também são santos. Apareceu Dilsan,
grande nome mangueirense, 4 décadas de escola, um grande destaque. E ali à frente, além de Xangô e Ançã, a gente tem São José do Ribamar, que é o padroeiro do Maranhão. Pequena cidade, na grande São Luís, você vai até lá e tem o São José do Ribamar. Paradinho usando 7 cordas, eu nunca vi, pra fazendo a melodia do samba, ela é Odara. Mas isso é pra ajudar o componente a voltar pro tom. E ressaltar que o povo gritou pro samba, né? Mangueirense é isso. Ele vem com raiva. Mangueira tem que ter um negócio... uma fervura, né? 100% não serve na Mangueira, tem que ser 1000%. Guanaíra disse, venham com sangue nos olhos. O maracatu. Agora tem o boi, ó. A traca. Bandeirão. Essa é a levada do boi maracanã, que é o boi que é o Alcione. Fez parte do Maranhão. Explique matraca no sotaque de boi. Matraca são 2 pedaços de madeira, 2 madeiras que bate uma na outra, aguda, alta. Eles fazem tipo uma contagem aqui. Gente, eles pegam taco de chão. No Cacique de Ramos era taco, né? Pé de Carvalho era taco. Viagem legal, gente. Dando volta no carro, ó. Enorme. Quando deu a volta no fundo, apareceu o Molu. Piloto é bom, hein? Eles saem pelas ruas de São Luís, são cordões lindos, religiosos, festivos. E Alcione conta dos tantos reisados que ela via na infância. Esse setor traz as influências que ela teve da cultura popular no Maranhão. Casal de Mestre Sala e Porta-Bandeira de Mangueira, vestir azul e branco. E branco. Ela é companheira, já te falei lá atrás isso.
Os fofões assustam as criancinhas pelas ruas de São Luís. Quando crescem, todo mundo é apaixonado pelo fofão. Mas em criança é o terror. Nada de fofo, né? A turma do Quinto é a escola de samba, né, da Alcione lá no Maranhão. E os carnavalescos estavam contando que existe uma Mangueira lá, uma escola de samba Mangueira. Então, no Maranhão, a Alcione não é Mangueira. Ela é turma do Quinto. Estão falando do fofão que assusta. Tudo bem, é um personagem tradicional, festejo de carnaval, da infância da artista, no caso Alcione. A gente, peraí, eu tenho um fofão desde 5 anos de idade. Eu amo meu fofão, não me assusta, não. Mas um fofão desse ou aquele do Balão Mágico? Fofãozinho, fofãozinho aquele personagem. Não, esse é outro. Não, rapaziada. Olha as cacheiras do Divino Espírito Santo, essas senhoras são do sagrado. E elas são lindas demais, essas cacheiras. Atriz cultural do Maranhão no mundo. Mangueira solta, leve, brincando carnaval, há uma alegria enorme, não é tenso. Caboclo de lança, batuque de fitas. Vê os cantos aí, ó. Desse carro, porque o amanhã de Alcione é direcionado às artes populares, como o carnaval, a escola de samba. Então o carro diz que, como a infância dela é muito da arte popular, do folguedo, isso forjou nela uma alma de mecenas da arte popular. O destaque representa Kazumba, o monstro. E esse carro para as artistas do Maranhão, convidados pela Alcione. Tem 2.000 azulejos pintados à mão desse carro. Alain Taillard, belga, vem todo ano do Carnaval de Stavelot para cá. Cinco minutos de Mangueira. Gente, dá pra dizer que a Mangueira talvez até agora tenha sido a escola mais, que evoluiu mais, brincante. Eu olho a Mangueira de cima assim, é uma onda.
É uma escola feliz, né? Escola em movimento. Eu acho feliz. Que porque as pessoas sentem, as pessoas de lá percebem que a Alcione está o tempo inteiro lá. Ela faz parte desse dia a dia da Mangueira. Não é apenas uma homenagem a uma grande personalidade da cultura brasileira. É uma homenagem a uma irmã, a uma tia. Uma parte da Mangueira. Exato. Alguém que está lá o tempo inteiro nas feijoadas, que sobe o morro, que está com as crianças. A Alcione está no dia a dia da escola. Então está todo mundo feliz de estar dando esse presente para ela. E ela chega com essa história de minha pequena e vai... Meu colega? Eu sou uma cantante popular e, sim, respondendo, é uma escola solta, alegre, livre, tá evoluindo lindamente. Justa homenagem. As esculturas giram no carro, olha os caboclos de ferro. São os carros que... Desculpa, pode... Fala, Léo. Você dizia o quê, Léo? Não, são as esculturas do Val Paixão, que é um escultor maranhense que fez aquelas esculturas dos santos católicos. Ou seja, tem um monte de artista maranhense, conforme a amadíssima nossa rainha, não é? Quatro rapazes e ela abafando. Reitando absoluta. Somos um time. Essa ala aí é muito bacana, porque ela representa o Império dos Discos, o primeiro local onde Alcione trabalhou aqui no Rio de Janeiro. E a escola foi comprar vinis para fazer a fantasia da escola. E eles fizeram questão de comprar vinis da Alcione ou de Samba Enredo. E se você for olhar, ali é tudo do disco da Alcione. É o terceiro setor da escola, né? Gente, está passando o tributo. Aguinaldo Timóteo, Núbia Lafayette. Olha os companheiros. Ângela Maria. Os ídolos dela, né? Nessa parte, mostra a Alcione ainda antes de vir pro Rio, que ela se tornou professora. A gente vai ver ao longo desse setor a Mangueira contando isso. Ela ouvia pelo rádio Ângela Maria, Núbia Lafayette, Aguinaldo. A preferida dela era a Núbia. Os graves da Núbia Lafayette, a Alcione ficava doida. Divina, deslumbrante, diferente. Levei 2 segundos para reconhecer. É, composição de personagem. O Black Power da rainha absoluta, sal. É, lá baixo. Chamar atenção para essas meninas de Chequerê. São as chequeridas. Pela primeira vez na história da Mangueira, a bateria é puxada por uma ala só de mulheres. Pela primeira vez na Mangueira, só mulher nessa ala de Chequerê. Adoro, cara. Chequeridas. Balonça. Balonça. É o carnaval dessas palavras. Exatamente. A gente juntou. Alonso e a Chequerida. É um carnaval que tá muito feminino. Como toca essas meninas? Tocam. Fiz um show com elas 2 semanas atrás. Tocam de verdade. Que Chequerê ela toca. Que Chequerê. Gente, vestidos de estrelas da noite, ou seja, Alcione se joga como crooner na noite do Rio de Janeiro e começa a carreira. E a inspiração dela eram as divas do jazz, né? Nina Simone, Aretha Franklin, que estão no Black Power da Evelyn. É uma homenagem a essas divas do jazz. Samba fala, né? O samba é o primo do jazz, que é o jazz. Aliás, a Evelyn, que é a atual presidente da Mangueira do Amanhã. O vice-presidente é o Marquinho, mestre de sala. Mangueira do Amanhã que desfila amanhã aqui na Marquês de Sapucaí. Quem confirmou presença? Alcione. Ou seja, amanhã tem mais Alcione da Sapucaí. Criador e criatura. Que orgulho que ela deve ter, né? De ver as crianças desfilando.
e de ver uma menina que saiu do projeto dela, a Evelyn, ser essa estrela e ser presidente. Essa dupla também tá dando o que falar. Boca Diniz e Marquinhos de Samba. Dupla que também fez a Mangueira do Amanhã. Presidente Guanaíra ali ao lado. Alcione, que brilha como uma estrela da noite. Ei, coisa boa. O Pretinho tá encantado. O Pretinho, essa dupla funcionou muito, né? A experiência do Marquinhos com esse vigor do Douglas. O Douglas é um achado, né? Eu acho que esse Douglas, pra mim, ele é o próximo Jamelão da Mangueira. Ele tem 20 e poucos anos, muito novo. Pra mim é o próximo Jamelão. Cria do Morro não vai sair nunca mais da escola. É afinadérrimo, né? Energiza a escola vai na dele. Parece fácil, né? Cara, o corpo dela vai no tambor. E ela vibra na batida. O corpo dela é um instrumento. E pai Rodney Williams diz que o samba é a reza com o corpo. É o corpo rezando. Rodrigo Explosão, Taranta Neto. Pai do Rodrigo foi mestre de bateria da Mangueira. Taranta também, o pai, o avô. É tudo em casa, a Mangueira tá tudo em casa, né? Agora eles estão mordidos, Pretinho, que a bateria da Mangueira há 25 anos não faz 40 pontos em dois carnavais seguidos. Fez em 98, 99 e nunca mais fez dois carnavais. Como eles fizeram no ano passado, eles falaram, é agora que a gente vai quebrar esse tabu. Boi de boi, Maracanã, vamos pegar aí, vamos pegar. Senhoras e senhores, entra no nosso estúdio Maria Bethânia. Estamos aqui reverenciando ela. Pode sentar, por favor. Por favor, seja muito bem-vinda. Agora muito melhor. Mas ela é enorme. Por favor, fica à vontade. A gente queria ouvir de você, Bethânia. Ganhando um abraço do Pretinho agora. Fotos da Alcione no começo, nos primeiros discos. A grande cantora Karina Leques. Na cabeça ela traz a Marquise com o nome da Alcione. Você vê metade do desfile amigos da Alcione, né? Amigos, amigas da Alcione. Nesse carro, a gente vê a jornada musical dela, né? Como cantora da noite.
uma época que ela sofreu bastante com a censura política, que acabava afetando a arte. Mas Alcione é Alcione e ela resistiu. E claro, a alegoria destaca o trompete, como a gente viu ali, o seu instrumento principal. E depois a gente sabe que se transformou a voz, né? Foi o trompete e depois a voz. E nessa época ela não cantava samba, né? Ela cantava de um tudo, né? Bolero, jazz, etc. Os standards, mas não cantava samba. E é convencida a gravar o primeiro disco de samba pelo Roberto Menescal, que era diretor de gravadora. E é a noite ensinando a ela a cantar de tudo, né? Ela chansonnier. E ela nunca deixa de cantar de tudo, né, Milton? Mesmo cantando samba, continua gravando bolero, as músicas românticas. Ela é uma artista muito versátil. Continuou assim o resto da sua carreira. Léo, você que já escreveu sobre Alcione, me presenteou com aquele livro maravilhoso, né? O Canto das Rainhas, e a rainha, uma delas, é a Alcione. É importante a gente falar que aqui nesse carro também traz um pouco de uma história triste que a Alcione passou. Ela enfrentou o racismo, o machismo, como muitas mulheres brasileiras, e foi levada à delegacia por engano. E essa fase foi crucial para a carreira dela, marcando a transição dela para o samba. Ô Karine, imagino que era ser nos anos 60, cantando na noite do Rio de Janeiro, uma mulher preta nordestina. Preconceito de toda a ordem, e Alcione enfrentou todos eles. Eu anunciei Maria Bethânia aqui no estúdio e a gente estava equipando aqui, colocando um retorno de áudio para ela, para poder ouvir a transmissão. E agora a gente já pode conversar. Eu queria ouvir de você, Bethânia, vindo ali na... Você que já foi homenageada pela Mangueira, sobre essa homenagem de outra mangueirense ilustre, Alcione. Nordestina como eu, linda, merecidíssimo. Essa homenagem é merecidíssima para Alcione. Ela trabalhou nessa escola a vida toda. Ela se dedicou a essa escola a vida toda. Quando eu fui convidado, eu falei isso. Antes de qualquer conversa, Alcione, o que é que Alcione disse? Legal. Vai depender dela, eu aceitar ou não, quer dizer, concordar, entender esse convite. Então eu acho que essa homenagem a ela é a coisa mais natural que a Mangueira podia ter. Porque ela é Mangueira de dentro, é toda Mangueira, é lindo isso. E a história de Alcione, dela trazer o Maranhão inteiro... Eu sempre falei, a hora que ela descer com os bois, com as coisas lindas da terra dela, vai parar essa Sapucaí, porque é lindo. Tudo lindo nela. E a recepção foi eufórica. Eu achei linda, todo o desfile. Agora, eu vi muito na frente. Uhum. O lindo é que na hora que eu entrei na avenida, ela estava passando por aí pro carro e me chamou com 50 seguranças. Bethânia. Minha irmã! Eu chorando, ela também. Coisa linda, coisa linda, coisa linda. Você, eu já ouvi em várias entrevistas falando que só faz o que tem sentimento. É. É movida pelo sentimento. É, se não tiver emoção, não me interessa, não. E Alcione é o próprio sentimento brasileiro. Pura emoção, ela é emoção, emoção, emoção em tudo. Ela cozinhando, ela conversando, ela vivendo na sua casa com seus amigos. Não é isso, Fred? Não é assim. Ela é muito assim. Ela se dá muito, é linda. Linda. Ela liga pra mim e fala, tô com saudade de você, vou aí fazer uma comida. Ai, que coisa maravilhosa. Isso não é lindo? É lindo. É lindo. Bethânia, eu amei você embaixo do velho cajueiro, que é a família. Isso. O pai dela, né? A importância da família na formação. Grande músico, né? Maestro, músico. E Alcione, quando canta, ela é músico. Não é antes de qualquer coisa como cantora ter uma voz linda, um sentimento lindo. Ela é músico, ela conhece, ela sabe a harmonia, ela sabe swingar, ela sabe a quebrada. Ela é impressionante. Eu tô emocionado, eu saí da avenida e me botaram aqui. Eu tô... ainda não desci daquele carro. Escrito Mangueira na minha frente. Eu quase morri, é tão grande quanto o ano que eu fui enredo da escola. É comovente. É comovente. É comovente. Seu som, não, o senhor não merece tudo. Tá linda a escola, linda. Pelo que eu vi... Achei muito bonita.
Ah, tá lindo. E a gente vai acompanhando junto agora. Vamos ver um pedaço. Olha a música A Loba. Olha as lobas aí. Esse setor é todo dos sucessos, né? A consagração popular de Alcione. Liga de Guiné, Sufoco, A Loba. Considerada um hino das mulheres, A Loba. Eu erro, duro pra caber na escola de samba, né? Tanto sucesso. E essa fantasia traz o morcegão, que é esse vestido que Alcione usou muito, né? É. Ao longo da carreira. Eu achei lindo. Veio bem calma, assim, feliz fazendo. A entrada da escola, ela foi até o carro de som, né? E aí você tá falando, uma serenidade. Sereno. É. Não vi estresse. Não foi um sereno? Calmo, emocionado, a escola toda nessa vibe e a homenagem lindíssima. Lindíssima. E ela fez questão de trazer o Maranhão com ela, os amigos. Ela é o Maranhão. Regina Cazé? É, Regina foi lá falar comigo. Thaís Lázaro Araújo. Lázaro Ramos tá aí. Estevam. Bárbara Paz tá ali em cima. E vestidas de amarelo, as atrizes do musical que homenageou Alcione, escrito pelo Miguel Falabella. Todas nesse carro. Que é incrível a voz do amanhã de tantas mulheres, né? Celebrando essa diversidade, a influência da Alcione na vida dessas mulheres, representando as músicas dela, o impacto cultural. Ela que quebrou tantas barreiras ao longo desses 50 anos de carreira. Então, esse carro acaba refletindo várias faces da cantora, mostrando que realmente ela é a voz do amanhã das mulheres pra gente. Muitos amigos nesse carro. Eu vi Bete Goulart, Antônio Pitanga também. Vi Rio do Hora. Vi Ana Paula Black. Maria Bethânia podia estar também nesse carro. Um carro só tá bom, né, mano? Um carro só tá bom já. Agora a gente já entra no setor que traz o amanhã plantado pela Alcione, que é justamente essa referência à fundação da Mangueira do Amanhã nos anos 80. Esses casais de mestre sala e porta-bandeira, lírico de antigamente, né? Aliás, a gente viu nesse desfile muitos frutos da Mangueira do Amanhã, né? O Matheus, mestre sala, a Débora, porta-bandeira, o Douglas, cantor, a própria Evelyn, os mestres de bateria, Taranta, Rodrigo Esplazão, todo mundo é cria da Mangueira do Amanhã. Oh, a aula das pequenas realezas. Como disse o samba, né? Alcione, junto com as suas amigas Neuma, Izica e Alice, também criou essa Mangueira do Amanhã no ano de 87. E agora ela traz as crianças no esplendor, não deixe o samba morrer. Que é o maior sucesso da Alcione, que fala do amanhã, né? Samba no pé das cabrochas mangueirenses. Desceram o morro e vieram sambar por Alcione. E vem a rainha aí, minha gente. Ela vem num carrossel com 27 crianças. Está muito bem acompanhada. Coroada. Rainha coroada de Mangueira. E lá no alto da coroa, a gente tem o símbolo da música na cabeça dela, a lira. Olha a nossa rainha no palácio dela. É isso que representa essa alegoria. Um palácio exaltando Alcione. Exaltando o samba, esse lugar dela de rainha e, claro, esse projeto Mangueira do Amanhã como berço de futuros talentos também.
diva mesopotâmica, fabulosa, egípcia, Nabucodonosoriana. Tudo pra você, Alcione. É mesmo, é isso mesmo. Dá pra imaginar a emoção, né, de alguém que é homenageado pela sua escola de coração e que passa pela avenida, por onde ela já passa há 50 anos, e receber esse carinho do povo. Passando agora na frente da bateria, imagina. Caramba, não sei. Eu já vi no ensaio técnico que tinha funcionado. E funcionou pra caramba. Inclusive com cara de Mangueira. Botaram no jeitinho de Mangueira e ficou bom pra caramba. Jeito de Mangueira com aquelas frases aí do mangueirense cantar. Cara de Mangueira. E a bateria ajudou muito o samba, né, Pretinho? A bateria, às vezes, também consegue levantar um samba que a gente não leva tanta fé. A bateria pega ele pelo laço e... Tem aquela parada, né? O borogodó é aqui. Vai jogar samba antes de chegar aqui no... Muda tudo. Saindo do recuo, tranquilidade nesse final de desfile. Muito bom, né? Só até agora a mocidade mesmo teve aqui probleminha com abre-alas, cerrar o acoplamento e tal. Mas também passou no tempo. Mas de resto, todo mundo passou bem, muito bem. Eu já fazia. Relax. Tá aqui ainda no estúdio com a gente falando, mas eu vou deixar esse lugar pra Alcione, pra família dela, mas também tem lugar pra você, pra todos nós aqui. Nesse momento a gente tá vendo as imagens marcantes, emocionantes desse desfile da Alcione na avenida, dessa história que inspira tantas pessoas, tantas mulheres e também crianças. É a voz do amanhã. Mas eu achava que eu devia deixar esse lugar para as irmãs da senhora. Eu vou levantar e vou dar. Eu vou levantar. Vou dar um beijo. A gente vai se ver na Globo.
vamos aqui para o nosso estúdio Globeleza, que agora está tomado pelo verde e rosa. Maria Bethânia tá ali do ladinho da câmera. Família tá aí, gente. Consegue mostrar. E a família da Alcione também, as irmãs maravilhosas. As meninas. Sejam muito bem-vindas aqui. Obrigada por... Quero conversar já primeiro com vocês. Bethânia, por favor, fique aqui com a gente. Aqui junto, ó. Fica aqui com o Milton. Ela quer ver, ela quer ver o final da escola. Filme. Nada mais justo. Tá certíssima. Nada mais justo. Enquanto isso, a gente vai trocando ideia com as irmãs da Alcione. E a gente vai conversando ali com as irmãs da Alcione também. Como é que vocês viram essa homenagem maravilhosa pra irmã de vocês? Contem pra gente. Por favor. Lindo dia, não tô acostumada. Sou... Lindo demais, gente. Foi muito emocionante, foi muito bonito, foi muito... Foi glamouroso, foi lindo. Muito lindo. Sem nem o que dizer, sem palavras, isso. Tá cansada, mas feliz, sabe? Que maravilha. Fala, bem. João. E além de tudo, minha irmã merece tudo isso. Merece. Ela é uma merecedora disso. Ela conquistou, ela batalhou. Ela fez por merecer essa homenagem. Eu acho que ela merece, tá? E você tá emocionada também? Não. Claro, por favor, João. também concordo com as palavras das minhas irmãs. E minha irmã, tal qual o enredo da música falando, menina feita pra vencer. Muito obrigado. Oh, que lindo! E tem uma coisa linda que é trazer o Maranhão pra cá, pra Sapucaí, né? Passa toda a infância, toda a juventude de vocês. Aquele pedaço do samba que fala do tambor, tambor de mina, aquilo é lindo demais, a bateria fazendo aquele voo, aquilo é muito lindo, muito lindo. Emocionou? Emocionou, emocionou. Quando para, bomba, meu boi, boi de traição, é lindo demais. Maranhão todo deve estar em festa. Pode ter certeza disso, você pode ter certeza. E quando a gente fala ela merece porque é uma grande artista, uma das maiores artistas que o Brasil tem e vai ter, isso vai ser por muito tempo, eternamente. E também porque ela é de uma simplicidade, de um carinho, de um afeto. Não parece que ela é de outro planeta, porque ela é de outro planeta. Mas ela age como se não fosse. E eu acho que isso também é maravilhoso, é merecedor de uma homenagem. Né? Minha amada tem uma lágrima aí, tem um nó na garganta, tem uma emoção, irmã. Eu vou me reportar aos versos de Nelson Cavaquinho, quando ele disse que é tão bom você receber as flores em vida. E hoje minha irmã está recebendo todas as flores que ela merece em vida. Estamos muito felizes com isso. Muito obrigada. Você é a cara da Alcione. Vocês são todos parecidos muito. Demais. Elas são as Kardashians brasileiras. Ainda tem bastante mangueira ainda. Opa, tem bastante na avenida, mangueira. 1h04. A gente está acompanhando aqui de pertinho. Quando tiver bem pertinho passando aqui do portão, a gente chama aqui. Deixa eu falar sobre a comissão de frente. Lucas e Karine estão aqui. Alcione já está aqui, mentira. Representou muito bem a Alcione. Caramba, que responsabilidade, mas que honra também, né? Obrigada, que honra. Eu estou muito honrada, cheguei a falar com ela. É um prazer enorme, enorme. Fiquei super nervosa, não dormi. Não dormi mesmo, até na concentração tentei dormir e não consegui. Gente, eu amo a Alcione. Acho que todo mundo aqui está sentindo a mesma energia. É incrível, é emocionante, é mangueira. Eu tô muito feliz. Eu só não vou chorar, porque senão... E tá rouca também, cantou o samba pra caramba. É. A gente canta, né? A gente quer os 40. É isso mesmo. Não, aliás, a escola tá cantando ainda o samba de maneira muito forte. Lucas, vocês planejaram, deu tudo certo. A gente ficou aqui encantado com a comissão de frente. Olha, é um trabalho, assim, de muito tempo, sabe? A gente começou a ensaiar em novembro. Mas, assim, desde julho a gente tá trabalhando nessa comissão de frente, a nossa ideia com os carnavalescos, bateu tudo direitinho. Então, assim, pra gente é uma realização, sabe? É até emocionante falar, porque, assim, é muito trabalho, né? Então a gente fica muito orgulhoso, de verdade. Como é que tá o coração, Karine? Ah, o coração agora é só alegria, né? Naquele joelho que a gente fala de joelho, quando entra ali, o coração bate a mil. Você tá com um lábiozinho tremendo de emoção ainda. A gente queria muito, foi um trabalho bastante intenso. É sempre, quem trabalha com carnaval sabe que a gente vira madrugada e tudo. E a gente queria, o quanto a gente quer que tudo dê certo. E graças a Deus deu tudo certo. Espero que a gente tenha contado a história direito, do início, meio e fim da carreira dela. Então, a gente só tem a agradecer
ao Papai do Céu e essa querida Alcione por nos proporcionar tudo isso. Karine. Olha só. Betânia tá emocionada. Concentrada ainda. Concentradíssima. Tá querendo a gente falar tem de essas novo, imagens. Não. Ela pediu. Ela pediu pra ficar quietinha ali, né? Pra ficar quietinha, pra assistir até o portão fechar, né? Dá pra entender também essa emoção. Então dá pra gente conversar com os carnavalísticos, o Guilherme, com a Anitta, aí estão do seu ladinho. Bem. Que orgulho, que bom receber vocês aqui. A gente se emocionou muito com tudo que vocês trouxeram nesse enredo, a forma que vocês contaram com a Betânia, com a Alcione reinando maravilhosa no final. Contem pra gente, foi como vocês esperavam? A gente sempre planeja fazer o melhor de tudo, né? Só Xangô sabe tudo que a gente passou e que a gente passa pra botar esses filhos na rua. Guilherme, que a gente mais quer. Posso te interromper, querido? Desculpe. Só pra gente acompanhar juntos a chegada da Mangueira. É que vai fechar o portão. Que vai fechar o portão. O portão é aqui, olha. Você depois continua contando. Olha, Nick, vai fechar o portão. 1h06. 1h07, tá ótimo. Daqui eu não tô conseguindo ver, Milton. Esse carro parado atrapalha o carro de som ou dá pra passar de boa? Dá pra passar. Assim que a bateria passar, o carro passa. Então tá bom. Tem espaço suficiente, vai ser apertadinho, viu? Vai, né? Vai. É o suficiente pra fechar o portão, né? Sim, porque o carro tem que passar dessa linha do portão. Vocês estão vendo, né? A bateria tá contornando o carro. Por algum motivo, o carro não conseguiu dispersar mais do que isso. Acabou ficando parado aqui. Então a bateria tem que contornar o carro pra sair. Começa a avançar o carro de som. Ele vai fazer uma manobra aqui entre a alegoria que está parada e a grade azul. Tem espaço para ele, lá vai ele. Tem que ter. Tem. Não, já passou praticamente. Passou e vai começar. Puxaram o portão. Vamos fechar já... o portão. Continua. Que emoção foi essa, né, já? Era isso que a gente queria, era emocionar, era mostrar uma Alcione que o público conhece, reconhece, que encontrasse aquele lugar efetivo desses 50 anos dessa pessoa que merece o mundo, que ela é a rainha desse palácio. E a gente está muito feliz de ter feito essa homenagem, Lene. Ah, é muita felicidade, é muito nervosismo, é muita coisa que a gente passa nessa reta final, sabe? Mas a gente está feliz, feliz de ter feito esse enredo sobre essa diva, assim, maravilhosa e mangueirense, assim, eu acho que única. Então a gente está muito feliz. Foi lindo, lindo, lindo. Que bom, que bom. Cíntia rodou muito, amada. Foi um furacão. Foi lindo, foi lindo. A gente foi um trabalho de 11 meses de dedicação, de amor por esse pavilhão. E a homenagear a Alcione, ser porta-bandeira nesse ano, é uma honra, é uma alegria, que vocês não têm noção o quanto eu estou feliz em poder ser a primeira porta-bandeira da Estação Primeira de Mangueira. Só devo isso à minha presidenta, Guanaira Firmino, pela oportunidade de acreditar no meu trabalho e ao meu parceiro, meu mestre Sala. Fala, meu parceiro. Matheus, meu Eba e a Loba. Quero agradecer primeiramente a oportunidade de honrar o pavilhão da Estação Primeira de Mangueira. Agradecer sempre aos ancestrais, a quem passou antes. E, acima de tudo, honrar essa comunidade. Eu que sou de Mangueira do Amanhã, essa roupa que representa o amanhã. Obrigado, Anique, obrigado, Gui. E Guanaira Firmino dando valor aos crias. Eu sou um cria da casa. 100 anos de Xangô da Mangueira. E muito emocionado porque a Alcione plantou isso tudo aqui. Se eu estou aqui hoje é por causa da Marrom. Então, viva Alcione e viva a Estação Primeira de Mangueira. Viva! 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 Vamos colocar aqui essa câmera pra cá? Será que a gente consegue atender a gente? Isso, Escobar, por favor. Que blecão maneiro, que inveja, cara. Gostei. Ah, como eu queria! Meu Deus do céu! Aqui com você. Gente, é uma grande oportunidade. Eu ganhei um presente das grandes inspirações da nossa rainha Alcione, as mulheres negras do jazz.
Eu sou uma mulher de 30 anos, mas com certeza, se eu puder perpetuar toda a força e resiliência dessas mulheres do jazz que inspiraram a Alcione. Alcione inspira a gente, que a gente inspire outras e outras, para que essa resiliência, essa força não se perca pelo caminho. Então, com certeza, esse Black Power é mais uma vez reafirmando o poder, a resiliência e a força dos nossos cabelos, das nossas raízes, da nossa força, potência e nossa arte. Então, a Alcione permitiu com que a gente vivesse esse momento. E, com certeza, cada um de nós passou ali com um sentimento de gratidão. A gente pôde transformar gratidão em arte. Então, a gente só tem que agradecer à Estação Primeira de Mangueira, à Alcione, a Oxalá, por poder nos dar força e poder trazer essa mulher para dentro do Morro da Mangueira e fazer com que a gente vive essa emoção, esse momento. E é incrível. O Matheus estava falando um negócio de cria da Mangueira e tal, que você também é. E é incrível como o jeito que você dança, eu acho que só você nascendo com esse dom, né? Porque você dança junto com o tambor, o Milton Cunha estava chamando a atenção disso na transmissão, e parece que você está junto com a batida do tambor ali, é uma coisa que acho que só nascendo com isso, né, Evelyn? Nossa, eu fui abençoada, eu fui honrada de ter nascido dentro do Morro da Mangueira. O primeiro terreiro que eu conheci na minha vida foi lá em cima do Morro da Mangueira. Então, eu pude viver com grandes passistas, com grandes cabrochas, e com certeza, se eu puder honrar esse gingado, esse samba de terreiro, esse samba batido de quadril, eu vou honrar. Então, é a bateria que me chama. Eu só me entrego e danço para as minhas lebaras, danço para o meu axé, que é a minha ancestralidade, a minha força, é o que me permite estar aqui, permite viver tudo isso. E é lindo de ver. Obrigada, gente. Parabéns. Obrigada. Você falou de sambar, né, e dar a vida, dar essa ancestralidade também. Eu preciso só registrar a bota da Evelyn, olha só. Traz Diana Ross, Nina Simone. Por isso que entendeu? Maneiro. O ritmo tá na mulher. Que maneiro. O ritmo tá com a Alcione e tá com ela. Tá aí. Se eu só esclarecer uma coisa, a Maria Bethânia tava aqui, participou até de parte da nossa transmissão. Muito emocionada. Deu um depoimento belíssimo, lindão, sobre a Alcione. Depois ela preferiu ficar acompanhando o final ali. E aí ela falou, gente, eu vou embora, depois a Alcione chega aí e tal. Ela queria deixar o espaço pra Alcione. Ela queria deixar o espaço pra ela. E por isso que a gente não conversou mais com ela, só pra esclarecer que o pessoal pode estar em casa, pô, Bethânia vai falar de novo e tal. Não, ela foi descansar, é assim que ela prefere e a gente respeita. Tá bom demais. A grande Maria Bethânia. Milton Cunha. Milton Cunha, né? Vamos passar pro Milton, porque tem tanta gente pra gente conversar. Fica à vontade também, Karine. Já tá engatilhada aí, não? Eu começo aqui, amado, Alcione é babado. Nossa, a Alcione é uma referência linda. Fiquei tão emocionado de estar nesse desfile, ter recebido o convite dela de estar aqui apresentando. Alcione é uma referência muito grande, né? Uma referência da música, uma referência. Fez um trabalho social lindo na Mangueira. O depoimento do mestre Sala dizendo que se não fosse ela não estaria aqui, se arrepende muito. Eu vi sambando muito como nunca sambei na minha vida. Se tinha um negão tirar o chapéu na vida. Ela você! Pô, foi a melhor coisa, cara. Assim, fiquei muito emocionado. Esse samba é lindo. E eu vim honrando o nome dela, sambando muito no pé. De cantora pra cantora. Olha, Alcione, já diz aqui na sua cartola, né? Como é que foi representar Alcione? Foi lindo demais. Alcione é minha madrinha. Eu entrei na Mangueira pelo projeto social da Mangueira, assim como ela também. É uma inspiração de verdade, tanto lado social, como cantora, como compositora, como artista. E eu me inspiro nela. Ainda bem que a Mangueira é uma família que acolhe as mulheres, porque hoje eu tenho um lugar, uma família, onde eu possa explorar tantas coisas que eu sei fazer, assim como todas essas mulheres da comunidade que me inspiram. É uma honra homenagear a minha madrinha, a minha irmã, e é um dia muito aguardado. Eu, desde criança, esperei por esse momento. Então, vamos encerrar cantando Alcione. Alcione não tá aqui, mas a gente tem que representar, né? O samba não pode morrer. Não deixa o samba morrer. E bora, Mangueira! Não deixa o samba acabar. O morro foi feito de samba. De samba pra gente sambar. Paraíso do Tuiuti. Não deixa o samba morrer. Não deixa o samba acabar. A próxima escola. O morro foi feito de samba. De samba. Carnaval do Beleza. A festa, quando, todo mundo. Quando eu não quero. A gente vai se ver na glória.